Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, correto? Para quem conhece aqui, é Fronteiras do Sobrenatural, tá? Titulei também como Smoke, que ficou bem conhecido devido à história aqui do local. Para quem tá chegando, aqui é Fronteiras do Sobrenatural, ok pessoal? Cara, lugar pancada. Eu fico olhando aqui, não tem jeito, porque infelizmente a luz pega aqui nos meus olhos e pra trás ali é totalmente escuro, ó. E é isso aqui que eu tenho que ficar prestando atenção, certo? Pra quem tá chegando aí no canal, tá? Não se esqueçam de deixar o joinha, isso é importante, pessoal. Tô vendo muitas pessoas assistindo aí, logo no começo mesmo. Eu tô sempre atento ali, deixando o coração, joinha,
tá? Para vocês aí, com carinho, com certeza. Tá, esperando que vocês também fortaleçam, deixando o joinha, o like, pessoal. Deixa o like no vídeo, isso é importante. Tá, eu vou lá, dou uma olhadinha, tô vendo X pessoas que assistem. Cara, menos da metade tá colocando joinha. Eu não sei, parece que toda vez que eu peço, menos coloca. Bom, felizmente isso não ajuda o canal, né? Pra quem curte, então peço aí que ajudem. Deixando o joinha, isso é muito importante, tá, pessoal? Tá? Deixa um like, isso é muito importante, ok? Bom, é isso. Para quem tá chegando no canal e quer saber sobre a história aqui do local, aqui, nessa casa, certo? Essa casa veio pegar fogo com a família aí dentro, cara. É triste isso aí, certo? E é a história do local. Eu tenho uma autorização de estar gravando aqui no lugar, tá? Muitas pessoas já assistiram aqui o lugar, com o proprietário aqui conversando comigo, né? Explicando também algumas coisas. E hoje eu liguei pra ele e tal, ele me deu autorização de estar gravando, porque eu tive o sentimento de estar vindo pra cá. Então eu espero conseguir algo para vocês hoje aí. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou estar invertendo aqui a lanterna agora, tá, pessoal? Colocando essa outra aqui, certo? Deixa eu guardar essa outra aqui. Aliás, eu vou deixar aqui. Tomara que não caia igual na última filmagem. Você é louco? O vídeo anterior aí, quem assistiu, cara, pancada, hein? A entidade arrancou até a janela lá. Deixei a lanterna aí, fui lá pra dentro. A hora que eu volto, ela tava no chão. É, aqui não é legal não, que aqui é tijolo, hein? Você é louco? Bom, então é isso. É cair pra dentro aí e ver o que eu consigo pra vocês. Só conferir aqui, pessoal, que essa câmera tá gravando. Toda vez que eu vou conferir, eu acabo clicando ao lado aqui, certo? Deixa eu ver se tá tudo bacana pra vocês aí a imagem. Ah, às vezes aparece meu dedo aqui, tá? Ó. Isso aqui é minha mão aqui, ó. Eu acabo segurando aqui, certo? Acabo segurando aqui. Então, às vezes, pega o dedo aqui, algo do tipo. Deixa eu dar uma afastadinha aqui, que às vezes pode ficar de capa, né? Olha que bacana. Na meio de lado assim. Legal. Ali, ó, havia uma escolinha onde hoje foi construído um negócio aí pra coisas da... Como é que fala? Ah, eu esqueci, pessoal, da natureza aí e tal, eu esqueci o nome, certo? Conferida na lanterna ali pra ver se ela não caiu de novo, cara, porque você é louco. Olha isso, pessoal, o local inteiro queimou, tá? Caiu reboco. Tô explicando aí porque tem pessoas que estão chegando no canal. Olha aqui, pessoal, como queimou tudo, cara. É triste, hein? O sentimento aqui do local. Eu peço licença aqui. Olha isso. Pra vocês verem como ficou o batente, aquelas portas lá, cara, impressionante. Olha aqui, pessoal, dá uma olhada nisso, ó. É complicado, hein? Aqui eu pouco entro, mas vocês podem ver que não tem telhado. Quebrou tudo aqui, pessoal, olha isso, ó. Me dando dor de cabeça ficar dentro desse quarto aqui, pessoal. Você imagina a angústia das pessoas aqui nesse lugar. Deixa eu confirmar que tá gravando aqui. Olha isso. Tudo queimado aqui. Você é louco? Tá me dando uma forte dor de cabeça aqui nesse lugar, pessoal. Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento?
olhada nisso, pessoal. Rapaz, olha isso, cara. E tudo fechado aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, tudo fechado. Olha isso pra vocês verem. Olha, fechado com a trinca, ó. Rapaz, olha isso, ó. Olha isso. Você é louco? Opa! Rapaz, você é louco? Eu sei que voz tá me ouvindo aqui. Oi, cara do céu, voou tudo em mim aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Cara, a câmera não pegou, mas voou tudo no meu rosto aqui, cara. Você tá me ouvindo aqui? Oi, cara do céu, voou tudo em mim aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Cara, a câmera não pegou, mas voou tudo no meu rosto aqui, cara. Olha isso, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso, ó. Onde tem vidro aqui no meu braço, aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, você é louco? Voou tudo em cima de mim aqui, pessoal. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso, cara. Aqui, cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, você é louco. Escuta, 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 escuta. Olha isso. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Rapaz, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso aqui, tem aqui, ó. Olha isso, olha o tamanho do buraco que tem aqui. Cara, minha sorte tem uma grade aqui, ó. Você é louco. Minha lanterna já de testa já foi, ó. Já foi, pessoal. Já foi. Aí, ela não aguenta, ó. Ela acaba desligando. Eu vou estar indo rápido lá pro galpão. Cara, impressionante, cara. Opa, escuta, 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 escuta. Olha isso. Rapaz, escuta isso, pessoal.
Cara, impressionante. Olha isso. Igual da outra vez, cara. Igual da outra vez, mano. Cara, igual da outra vez, pessoal. Eu peço licença aqui do local. Ai, rapaz, olha isso, pessoal. Dá uma olhada, cara. Dá uma olhada aqui, ó. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Ah. Você é louco? Escuta. Cara, tem um barulho aqui, ó. Cara, eu escutei. Rapaz, você é louco? Opa! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, impressionante, mano! Cara, e olha isso, pessoal, que caiu aqui, cara, impressionante! Você é louco! Olha, mexeu ali, cara. Opa. Cara, eu preciso ver isso de novo, cara. Não é possível. Eu tenho certeza que eu vi aqui, ó. Eu tenho certeza, pessoal. Eu vi aqui, ó. Eu tenho certeza que eu vi aqui, pessoal. Cara, deixa eu ver se essa câmera tá gravando. Cara, eu tenho certeza que eu vi passando ali, ó. Vocês não têm noção, cara. Ui! Olha isso! Opa! Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha aqui, ó. Olha aqui, cara, impressionante, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, cara. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Até minhas canelas tá enrugando aqui o couro, pessoal. Cara, impressionante, cara. É impressionante, pessoal. Apareça aqui pra mim, olha, opa, rapaz, olha isso, cara. Ah.
agora, seu louco. Opa! Opa! Olha isso! Opa! Cara, é isso aí, pessoal. Vou estar encerrando o vídeo aqui. Cara, foi impressionante. É isso. Olha isso. Cara, você é louco. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Memória sobrenatural.